pode entrar agora o nosso próximo candidato. E aí, meu parceiro? Fala, meu Bru. Como é que você tá? De Belezinha? boa, tranquilão? Gostei do estilo, hein, meu querido? Pô, daquele dá um jeito. 360 pra nós aí, pai. Vambora. Que isso, e aqui é o quê? A chave de casa é pra levar? É, tá ligado? Abatedouro, né? Ah. Mano, o bagulho tá difícil aqui hoje. Eu hein, tô pai? vendo, hein? Você chegou aqui pra me ajudar. Infelizmente, de todas as meninas, só tivemos um match por enquanto, mas você já tá bem, que o balão ainda não foi estourado. Qual que é seu nome, idade e o que você faz, meu querido? Pô, eu vi ali que um misturou com um carinha mais velho, né? Meu nome é João, tenho 27. Mano, é o seguinte, estouraram pro cara mais velho, mas, entendeu? Você tá com aquela vantagem. 27 anos, João, é isso, João? João. E o que você faz, irmão? Cara, eu sou CLT, trabalho de segunda a sábado, como qualquer um. Segunda Escala a sábado, 6x1, Escala 6x1, aquele legal. pique. Mas é isso.